Olá, muito boa noite, sejam todos muito bem-vindos, muito bem-vindas à nossa aula de número 3 da nossa jornada em saúde. Desperta a saúde aí em todos vocês, a estimular a criação de bons hábitos, hábitos saudáveis que modifiquem a vida de vocês aí, as pessoas que estão participando dessa jornada Desperte Saúde. Então, é um prazer novamente, sou o professor Rafael Bonato. Estou conduzindo uma série de lives e entrevistas com pessoas expoentes aí da nossa sociedade, pessoas que são verdadeiros exemplos e que mostraram que sim, é possível mudar de vida, criar hábitos saudáveis e o mais importante, né, colocar essas ações em prática, tiraram do papel e são pessoas que hoje são referência por onde passam e estimulam muitas pessoas, como a gente pôde ver. Na nossa live passada, né, com o professor Aurélio, é muito claro, né, quando a gente quer criar um hábito, quando nós queremos fazer algo diferente, que nós tenhamos aliados. Então, um dos meus aliados hoje está aqui comigo, é o professor Luciano Clima. Eu vou falar um pouquinho do currículo do meu amigo Luciano. Ele realmente é um exemplo para nós, né, um exemplo de superação. Vocês já vão entender o porquê. Mesmo com uma vida super corrida, consegue estabelece metas e o mais importante, né? Cumpre as suas metas. Hoje ele é CEO de um grupo educacional muito grande na região Nordeste do Brasil. Inclusive, ele está falando de Aracaju, no estado do Sergipe. Não sei se está calor aí, clima, mas aqui em Curitiba hoje está frio, uma noite fria e chuvosa, meu amigo. Então, mais uma vez, muito obrigado por ter aceito o meu convite. Seja muito bem-vindo e, por favor, se apresente aí, fale um pouquinho da sua história, né? Principalmente a história profissional no começo, que eu acho que é importante a gente contextualizar, né? Que uma pessoa tão ocupada como você consegue sim organizar a sua rotina e ter hábitos e que te levam a ter uma melhor qualidade de vida, meu amigo. Boa noite. Boa noite, Bona. Poxa, primeiramente queria te agradecer pelo convite. Sabe que convite seu é sempre um privilégio, né? Você é uma pessoa que eu admiro bastante também, como pessoa, como profissional. Gosto demais de ter sempre você perto, então muito feliz aqui estar aqui contigo hoje, meu amigo. Bom, falar um pouquinho do Luciano Clima Cheschi Marinho, mais conhecido por Clima, né? Você já disse, eu sou professor de matemática, mas emigrei minha vida para o mundo corporativo. Estou no mundo corporativo há 23 anos. Comecei numa empresa de telefonia, na Americel, lá no Centro-Oeste. Lá entrei como atendente multifuncional. Depois fui para a Ambev, trabalhei 11 anos na Ambev. Passei por diversos cargos na Ambev, desde gerente de vendas, de distribuição, terceirizada e própria, até sócio da Ambev, como gerente de distribuição direta. E passei pela administração central da Ambev também. Depois tive uma passagem pela Oi, rápida, como diretor no Sul. Depois fui para o grupo Multiholding, eu era diretor comercial. Depois, quando a Pearson adquiriu a Multiholding, eu virei vice-presidente de franquias, depois de educação básica e depois assumi como CEO da Pearson, né? Fiz um sabático de 6 meses, depois trabalhei 1 ano e meio nos Estados Unidos, e aí recebi o convite para voltar aqui para o Nordeste, assumindo como CEO aqui de uma holding de ensino superior, uma holding familiar de ensino superior, que tem a sede aqui em Aracaju, né? Então, como você bem disse, né, de forma resumida, essa é a minha história profissional, né? São 23 anos aí no mundo corporativo, né? Falando um pouquinho de família. Sou casado há 23 anos também, com a Geisiene. Temos o Lucas, de 22 anos, e a Milena, de 12 anos. Então, são as duas preciosidades aí da minha vida. Assim, falando um pouquinho também, acho que é legal comentar aqui, né, como é que a gente se conheceu, né? Foi lá em 2012, né? Eu precisava de uma pessoa para fazer uma palestra motivacional e encontrei você, né? Um amigo indicou, um amigo em comum que a gente tem, me indicou você. E a gente se conheceu naquele momento ali, e de lá para cá a gente fez uma bela amizade. E aí, em 2015, né, quando eu estava no auge da minha carreira profissional, eu era vice-presidente lá da Pearson, estava muito bem, né, e eu tive uma doença, né, um estresse muscular altíssimo,
Isso para mim foi uma grande novidade, porque eu sempre gostei de praticar esporte, mas eu estava um tempo sem parar, sem praticar esporte, porque eu tinha rompido o LCA do joelho direito, fiz uma cirurgia e fiquei um tempo sem praticar esportes. Nessa circunstância, fiquei sedentário, e aí em 2015 eu tive esse problema de estresse muscular, e aí foi quando a corrida entrou na minha vida. Uma pessoa me indicou, a Luciana, minha secretária na época, ela me chamou para fazer uma corrida, fui, né? Não consegui completar como gostaria, cheguei no final bem acabado, eu diria. E aí, depois disso, eu te acionei e você, desde então, passou a ser meu treinador, né? E aí, entrei definitivamente no mundo da corrida, né? Então, de forma breve aí, foi assim que... Vida profissional, um pouco pessoal e como é que eu entrei no mundo da corrida. É, Clima, eu acho que é importante essa contextualização, porque nós estamos falando aqui para pessoas que muitas vezes estão procurando um exemplo ou alguém que realmente já fez, né? Então, eu gosto muito do teu jargão. Para quem não conhece o Clima, se for dar um Google aí, né, Luciano Klimashevski, Marinho, muitos vão achar a palavra foco ligada ao nome do Luciano Clima, porque ele tem um jargão que eu gosto muito, né, Clima? Eu acho que as pessoas... Eu uso muito isso na minha vida pessoal também e profissional, sim, né? Que é o foco no que é foco. Então, assim, eu queria que você realmente explicasse para as pessoas como que elas podem realmente ter um foco na vida, independente se vai fazer uma atividade física ou se quer melhorar a vida familiar ou se quer aplicar isso na vida profissional. Mas da onde que vem isso? Como é que você criou? E contextualiza um pouquinho isso aí, é interessante essa história. É, legal. Eu tenho 5 jargões, né, que eu procuro exercitar sempre, tanto na vida pessoal como na profissional. E o primeiro é o que você falou, foco no que é foco. Ele tem muita relação, Bonato, com você ter prioridades na sua vida, você definir o que é mais importante e relevante para aquele momento. Porque quando você amanhece, né, qualquer pessoa aqui que está nos assistindo aqui agora, você já amanhece pensando um monte de coisa que você tem que fazer durante o dia, é levar filho na escola, é ir trabalhar, é já pensar nos problemas do trabalho, né, às vezes problemas em casa também. Então, você já amanhece com muita coisa para fazer na sua cabeça. Se você já não define a prioridade do dia, você com certeza vai ter alguns problemas, né? Porque você vai tentar, às vezes, fazer tudo e... Aí está a pegadinha, porque quando a gente tenta fazer tudo, a gente tem uma capacidade de execução, a gente tem capacidade de fazer as coisas. Se a gente tenta fazer tudo, a gente já pode até conseguir fazer tudo, porém, às vezes não vai fazer com a excelência necessária. E aí, se você não faz com a excelência necessária, duas coisas podem acontecer. Uma, você vai ter que refazer de novo, um retrabalho, né? E dois, você não pode ter o resultado esperado, né? Porque você não fez com a melhor performance, com a melhor intenção naquele momento. Então, eu uso o foco para justamente fazer isso. Falar assim, olha, hoje, o que eu tenho que fazer? Essa semana, o que eu tenho que fazer? Né? E defino isso, e a partir dali, aquilo passa a ser, ó, tenho 10 coisas, só dá para fazer 5 agora, vou fazer as 5 bem feitas. Terminou as 5, eu vou para a sexta, vou para a sétima, vou para a oitava, até completar as 10. Né? Isso é muito importante, principalmente para um executivo. Né? Porque se você, como executivo, você não tiver isso, você vai ser consumido pelo acesso das pessoas, né? Porque você, às vezes, está numa posição, sei lá, um diretor, né? Um diretor, às vezes, tem muitas pessoas abaixo ali dele. Então, liderando. Então, às vezes, chega 3, 4 colaboradores com problemas distintos. Se você não estiver bem alinhado, qual é a prioridade daquele dia, você vai ser consumido por um problema das outras áreas. Não que você não tenha que olhar para os problemas das outras áreas, mas tem que entender que você também tem uma meta para entregar, tem um resultado para entregar. Né? Então, o foco entrou muito nisso, né? De eu tentar buscar o tempo todo, priorizar o que é importante e relevante para aquele momento, para fazer com excelência, bem feito, para que não tenha que fazer novamente e que eu atinja o resultado esperado. Foi assim. Show! É muito legal, porque assim, você falou da tua história, né, daquele problema. Eu me lembro exatamente quando você teve um problema no joelho, me contou do problema no joelho, né? Você falou, pô, Bonato, não estou jogando futebol porque machuquei meu joelho e tal. E eu me lembro que eu fui dar uma palestra, foi para a marca Wizard, se eu não me engano, no Rio de Janeiro, que foi logo... A gente já tinha feito evento para Oi lá em Porto Alegre, depois fizemos um Itapema.
Depois a gente fez um evento para o grupo Multi, lá em Atibaia, não, Bragança Paulista, Bragança naquela Paulista, região. Exatamente. Inclusive, foi uma história interessante, que eu não sei se você lembra, que eu me perdi. Você se perdeu. O que aconteceu foi o seguinte, eu fui dar uma palestra para o pessoal desse grupo Multi, uma palestra motivacional, né, para as equipes de vendas, equipes comerciais, mas, logicamente, que eu ia sair e fazer aquele trotinho básico antes da palestra. O problema foi que o trotinho básico eu me perdi dentro do hotel fazendo e quase que a palestra não acontece porque o palestrante estava perdido na mata. Foi muito engraçado aquele dia. Eu cheguei suando, rapaz, todo mundo me procurando, eu sem tomar banho. Aquela palestra foi incrível. O pessoal nem sentiu o cheiro ruim, mas enfim. Não, mas ali, Bono, uma coisa interessante. Olha, uma coisa que você não sabia, né? Não sei se você lembra disso, mas eu te falei no dia lá. Como a gente procurou você, ligou no quarto, foi no café da manhã, rodamos o hotel inteiro, não achou você. Falei, cara, aconteceu alguma coisa com o cara, vamos continuar procurando, né? Mas já vamos montar aqui, aquela questão de foco, né? Falei, pessoal, vamos já pegar a agenda do dia e já vamos colocar o Bonato pro final da manhã, né? Já muda a palestra, então assim, a questão do foco, né? Porque assim, você tem que estar todo pensando, né? Porque a prioridade era você entrar, se eu não me engano, era 9 horas a sua palestra. Era 10 horas da manhã, só que 10 horas eu cheguei. 10 horas, é. Eu cheguei às 10. Chegou às 10, exatamente. Mas já tinha... Acho que deu certo daí, no final das contas. Deu. Porque você chegou, estava um pouquinho atrasado, e aí a gente conseguiu emplacar você, e foi sensacional. E você fechou amanhã com chave de ouro. A palestra foi espetacular. Né? Também estava pouco ligado, né, cara? Estava com o olho desse maior que eu estou hoje, né? Mas, enfim, aí o clima depois me liga que ele já estava na Pearson. Eu nem sabia o que era a marca Pearson, né? Pearson, para quem não sabe, é uma das maiores editoras, né, clima, do mundo. É dona de educação, grande, né? Agora... É educacional, é gigantesco, né, o negócio e tal. E eu não sabia, falar bem a verdade, eu não sabia. Mas o clima me chamou, eu ia nem que fosse a pé. E ele me falou desse negócio do joelho e que ele queria começar a correr, porque ele estava... Porque assim, né, clima, você é jovem, né, cara? Você acabou de completar 44 anos de idade. E Oi. Você já tem uma carreira de 20... Você acabou de falar 23 anos de idade. 23 anos como executivo. Você já está desde os 21 como executivo, né? Então, assim, as pessoas que estão nos assistindo podem falar assim, mas pô, como é que esse cara... Deixa eu contar uma coisa para você, já vou até dar o spoiler do negócio. O clima já entregou aí que ele não conseguiu correr a primeira corrida que ele quis lá no tempo ideal. Quiçá a primeira maratona que ele foi fazer, tá? Mas só para vocês entenderem, esse cara hoje, ele faz maratona sub 3 horas. Ele fez 2 horas e 56. Antes da pandemia, lá em Chicago, foi. Né? 19, e agora vai fazer de novo esse ano. Então, assim, como que uma pessoa que tem uma vida dessa, que ele acabou de falar, como é que você consegue organizar o teu tempo? Porque, assim... As pessoas olham e sempre falam, não, mas porque eu não tenho tempo. Daí a gente faz aqueles exercícios básicos, né, do coach. Vamos arranjar um tempinho aqui. E hoje está tão fácil, cara, porque hoje tem o telefone celular. E aí você simplesmente tira o telefone celular da mão dessa pessoa, você arranja 50 minutos no dia só de mídia social que ela ficou de manhã, entendeu? Fuçando o Instagram, fuçando o Facebook dos outros. Se você que está me assistindo está se identificando, toma essa, engole seco, meu amigo, entende? Por quê? Porque é o seguinte, é a realidade. Então, o que acontece? Nós precisamos nos organizar. Eu acho que o teu exemplo de organização do tempo, eu nunca te perguntei isso, mas deve ter sido assim um caminho, né, para você conseguir chegar, porque para quem não sabe fazer uma maratona sub 3 horas, cara, pensa num negócio que não é fácil para nós, né? Atletas amadores, pessoas que trabalham no dia a dia... Não é simples você correr uma maratona tão rápido, né? Sim. Acho que você... Antes de entrar aí, se você me permite, vou fazer só um parênteses, né? Porque, assim... Voltando ao negócio do foco, para falar da organização do tempo, tudo depende do seu propósito também, né? Porque existe dois... Na minha visão, existem dois tipos de motivação. Motivação pelo amor, quando você tem algum... uma coisa importante e prazerosa para fazer, ou motivação pela necessidade. No meu caso, a corrida entrou pela necessidade, porque se eu não mudasse o meu estilo de vida, o médico falou assim, cara, eu desmaiava, bom, eu estava trabalhando, pensava que não, o estresse era tão alto, o estresse muscular, por causa do estresse do trabalho, que eu desmaiei 2 vezes na Pearson, né?
Então, nessas duas vezes eu desmaiava, ficava 2 horas apagado, chegava no hospital, estava tudo bem. Né? E aí, quando o médico descobriu tudo, falou, é estresse muscular. Ou você sai do sedentarismo, ou você vai começar a ter esses apagões com mais frequência. E depois o organismo vai começar a reagir de outras formas, acabar atrapalhando em outros, atuando em outros órgãos do corpo. Né? Então, era dor de cabeça o tempo todo, enxaqueca. Cara, era um negócio, a vida era um... desculpa a expressão, era um inferno. Né? E aí, nesse momento, eu falei assim, cara, tem que botar a atividade física na vida, na minha vida. Eu gostava muito de futebol, mas ficava com medo de jogar bola de novo e lesionar novamente. Foi aí que entrou a corrida. Nesse momento, eu trabalhava, eu morava em Valinhos e ia para São Paulo trabalhar todo dia. Então, eu acordava, eu falava assim, cara, eu tenho que fazer atividade física. Comecei a correr. Né? E aí, como a questão do foco, por isso que eu falei que ia falar do foco, porque assim, comecei a correr, eu sou muito competitivo. Então, eu comecei a focar em melhorar a minha performance. Independente dos outros, eu falei assim, eu quero melhorar a minha performance. Então, eu queria fazer... o primeiro 5K eu fiz em 36 minutos. Né? Quando eu te contei isso, você falou, rapaz, você consegue fazer abaixo de 20. Eu falei, pá, esse Bonato é um palhaço, tá zoando, me zoando, né? Mas eu não sabia do meu limite, mas eu fui começando a me desafiar. O segundo, corri algumas vezes, tal, me preparei, fiz em 32, baixei 4 minutos. Né? Quando eu fiz 26, postei na rede social, aí um amigo vira e fala assim, Leonardo Queiroz, cara, eu já faço 23. Eu falei, putz, se o Léo faz 23, eu vou continuar focado nisso, né? Mas para fazer tudo isso, o que, que eu falei? Eu tenho que trabalhar. Eu não posso parar de trabalhar, né? Eu tenho que sustentar minha família, tenho que ter minhas metas pessoais também, profissionais, também tenho alinhado a isso. Então, eu tinha que sair 6 horas da manhã para ir para São Paulo naquela época. Então, eu acordava 4 horas, 4 e meia, corria das 4 e meia, 5 horas até 5 e meia, por ali, tomava banho, entrava no carro e pimba para São Paulo. Trabalhava o dia todo, voltava, à noite era academia. Porque não adianta nada fazer, você correr e não fazer fortalecimento, você arrebenta, né? Foi o que eu fiz no início e me machuquei até. Lembro que tinha canelite, aquelas coisas todas, né? Uhum. Então, eu procurei sempre organizar meu tempo desta forma. E claro que isso, você tem que abrir mão de alguma coisa. Você deu um exemplo, né? De abrir mão, quem sabe, do celular, né? Eu tive que abrir mão de algumas coisas que eu gostava de fazer, né? Às vezes, eu gosto muito ainda de tomar cerveja, né? Só que quando estou preparando para a maratona, eu paro de beber cerveja. Depende da meta, é o foco, tem que ter foco. Né? E naquela época também eu diminuí as quantidades de dias que eu tomava cerveja. Por quê? Porque eu queria melhorar no tempo na corrida. Né? Então, deixei de sair à noite todos os dias, ou alguns dias da semana, passei a sair só no sábado. Então, quando você consegue organizar de forma que você não deixa de fazer nada, você não para de fazer nada, mas você organiza mais o teu tempo, né, para garantir que você consiga atingir aquilo que é o seu propósito. Então, eu tinha um propósito que era ter minha qualidade de vida. Essa era a prioridade número um. Ou seja, eu não queria ter mais problema de saúde. Né? Então, a partir daí, eu peguei o dia e passei a completá-lo com isso. Então, das 4h30 às 5h30 era corrida. Né? Então, eu acordava todo dia esse horário. Depois, ia para São Paulo, das 6 até 7, 7 e pouquinho eu estava em São Paulo. Trabalhava lá. Das 7h30 até 6 horas da tarde, voltava, 7 horas estava em casa, ia na academia, fazia musculação, 8h30 por aí estava em casa. Né? Jantava com a esposa ali, conversava, tal, não sei o quê. 9h30, 10 horas, cama. Né? Então, o dia tem que ser realmente muito produtivo, né, para que isso aconteça. Então, foi assim que eu tentei organizar para garantir essa melhoria no meu rendimento, a partir do foco que eu coloquei de evolução contínua dos meus tempos, né? Uhum. E eu nunca me esqueço que um dia que eu fiz 21 minutos, você falou assim, ó, dá para chegar 20 minutos no 5K. Eu falava, caraca, será que o meu corpo aguenta? Será que eu consigo mesmo, né? Porque por mais que você tenha toda essa, assim, definido bem os horários, faça musculação, alimentação e tudo, mas o cansaço do dia de trabalho, ele impacta bastante, né? Um atleta profissional não tem isso, né? A gente, claro, eu sou amador, mas mesmo assim, o dia da rotina atrapalha um pouco esse processo, né? Uhum. Mas, de novo, o seu corpo vai se adaptando, você vai, né, evoluindo. E aí, hoje meu melhor tempo de 5K é 18 minutos e 34 segundos, né? Então, falei? Um negócio...
Agora eu posso falar, eu disse, eu te descobri antes, quando você fazia 30 e pouco, eu já falava, vai fazer abaixo de 20. É verdade. Mas eu acho que aqui você matou a questão, Clima, que é o nosso tema de hoje, né? Criando a cultura do hábito e quais são as ações diárias que vão facilitar a sua busca pela qualidade de vida e saúde, porque... Eu hoje estou muito envolvido nesse processo também do corpo e mente, né? Fazendo a formação em coach, querendo me especializar num coach de qualidade de vida e saúde para as pessoas, sejam elas pessoas ocupadas, pessoas desocupadas, porque também tem bastante gente que tem bastante tempo e não faz nada, sabe? É impressionante. Eu sei porque já auxiliei aí milhares e milhares de pessoas a sair do sedentarismo, sendo pessoas muito ocupadas e pessoas desocupadas no bom sentido, pessoas que têm, por exemplo, bastante dinheiro, empresas que se pagam, né? Pessoas Sim. que tocam o negócio, mas que não conseguem se motivar para fazer nada para melhorar a qualidade de vida e saúde, pelo contrário, ficam bebendo e comendo, aí acontece de ter muito dinheiro com 50 anos de idade e infartar, e a motivação vem pela dor, foi o que você falou. Então, isso é importante. Essa questão do equilíbrio, do foco que você tem que ter, ele tem que estar atrelado a algum propósito. Porque se você não tem o propósito, você não vai ter a resiliência necessária para ter a disciplina diária. Porque em qualquer coisa que você vai fazer, você tem que ter essa resiliência para ter a disciplina. Para fazer todo dia. Não é fácil, você comentou aí, né? Agora, indo lá para a data que eu falei do início, agora falar um pouco do planejamento e organização do tempo para uma maratona, por exemplo. Numa maratona, você tem pelo menos 4 meses, né? Que é o que é o nosso planejamento lá para as maratonas. Você falou, Luciano, pelo menos 4 meses tem que começar o treinamento, né? 16 Porque semanas, tem... eu sempre falo. Foca em 16 semanas, que é um período ideal, né? Exato. Nesse período, né, Bona? Você sabe melhor do que eu. Vou falar que eu, agora, na rotina, trabalhando, né? Para conseguir fazer a preparação para uma maratona, não pode falhar na academia, porque tem que ter fortalecimento, tem que estar em dia, porque vai ter semana que você vai correr 100 quilômetros. Então, se você não tiver fortalecido, vai chegar lá, vai arrebentar, vai se machucar, né? Tem que cuidar da alimentação, tem que cuidar do sono e tem que respeitar a planilha de treinos, né? Porque, assim, todo dia ali, ou dependendo... No início é bem menos, né? Vou falar aqui o último treino que você me passou, né? No início está intercalado, 4 vezes por semana, mas chega um período do treinamento que corre todo dia. Eu corri agora para Boston, eu treinei em março, eu corri todos os dias. Então, tinha que acordava 4 da manhã, porque o treino menor era de 12, 14 quilômetros, então tinha que acordar 4, saía para correr 4h30, 15 para 6, estava chegando em casa. Aí tomar banho, comer e tal, 8 horas dando trabalho. Trabalhava o dia todo, chegava no final do dia, ia para academia, fazia musculação, né? Então, ia para academia 6 horas, consegui encaixar isso bem dessa vez. Então, 6 horas eu conseguia ir, 7h15, 7h30 estava em casa. Né? Aí, ajudar Geise, Milene, alguma coisa, ou conectava às vezes para terminar algum trabalho que ficou, né? Algum e-mail, alguma coisa. Quando era 9h30, cama, né? Tinha que deitar e dormir novamente. Então, para poder garantir que no dia seguinte estava descansado para conseguir fazer o trabalho. Então, por isso que eu falo, tem que ter um propósito. Era meu propósito, né, naquele momento, era treinar para Boston. Então, nesse contexto, além dos treinamentos, de acordar cedo, dormir cedo, tinha alimentação, tinha musculação, Tinha o fisioterapeuta também, porque é importante também fazer liberação, aquelas coisas todas, que eu aprendi isso muito bem também depois de um tempo, né? E tinha um outro ponto importante, que era a questão de cuidados com... Por exemplo, eu gosto de sair com os amigos, mas, cara, nessa preparação para a maratona, eu reduzi, Bona. Eu não fui, cara, entendeu? Falava, bicho... Podemos sair, vamos sair no almoço, vamos sair... Não deixei de fazer, só mudei o horário. Dá um jeito, né? Mudou. Exatamente. Mas por quê? Porque eu tinha o propósito. O propósito era garantir a preparação para a maratona, né? Fiquei sem beber bebida alcoólica, né? Então, tudo isso faz parte de um contexto e você consegue se organizar se você tem o propósito. Então,
para os colegas aí que estão nos assistindo, né, que vendo aí essa série de lives que você está preparando, e acho que isso é muito bacana, porque lá no meu início eu não tinha isso, né? Eu acabei sendo pela dor. Agora, você que não chegou na motivação pela dor ainda, não teve nenhum problema, nada, não postergue, né? Não postergue o início do cuidado com a sua saúde, porque uma hora a conta chega, né? E se você já previne antes, com certeza vai ser menos doloroso na frente, né? Não estou falando que todo mundo tem que sair correndo ou fazendo maratona, não é isso. Cada um tem que achar o seu propósito, que é o que eu disse, né? O meu propósito passou a ser a melhoria da performance. Depois que eu entendi que meu corpo reage mais aguentando longas distâncias, foi que eu migrei para maratona, né? Uhum. Mas eu fui entendendo o meu corpo e hoje eu não sou velocista, eu não faço bons tempos em curta distância. Mas na longa distância eu adoro, eu acho o máximo correr 3 horas. A gente acha que isso é loucura, mas eu acho o máximo me preparar para conseguir meu corpo aguentar 3 horas de atividade física, né? Então, mas você tocou num ponto interessante aí, que na live passada nós estivemos aqui com o professor Aurélio Alfieri, é um autor aí de um livro muito interessante chamado Jovem por Mais Tempo, tem milhões e milhões de seguidores no YouTube, aulas gratuitas para terceira idade, ele fala muito para longevidade. Legal. E o que é legal, né? Você falou uma coisa aí que é uma hora a conta chega. É. E hoje, hoje está chovendo, está frio aqui em Curitiba, eu fiz o meu treino na esteira. Então, eu corri 1 hora na esteira e tinha uma TV de 50 polegadas na minha frente, e a gente não consegue escutar, mas consegue ficar lendo ali, né? E aí passou eu falei, pô, eu vou usar isso hoje à noite na live com o clima. Cara, olha que dado maluco. 78% dos jovens entre 18 e 24 anos de idade ganharam peso durante a pandemia. Olha que coisa maluca. Então, assim, o sobrepeso já é um problema de saúde pública. Nós já vivemos uma pandemia do sedentarismo há muito tempo. Sim. Não é de hoje, tá? Antes da pandemia, né, Bona? Antes da pandemia, tanto que qual é a maior causa mortes, né, que existe no mundo? São problemas cardiovasculares, muitos deles decorrentes da falta de atividade física e da obesidade. A obesidade, é. Tá? Então, ponto, né? Síndrome metabólica, diabetes, colesterol. Eu posso te dar uma lista aqui, né? De problemas decorrentes da inatividade física. Então, assim, esse é um ponto, né? Os jovens estão mais sedentários. Muito por quê? Porque a vida moderna está deixando todo mundo sedentário, realmente. É tela o dia inteiro. A gente comentou isso e tal. Mas a conta chega. Então, assim, uma coisa que a gente trouxe também de dado, né? Dado científico, Colégio Americano de Medicina Esportiva, laboratórios de estudo de longevidade, sei lá, físicos, enfim. Coisa séria, né? Não é brincadeira. Que se você fizer 5 mil passos por dia, olha só, 5 mil passos por dia, e depois o Aurélio até fez um comparativo, que uma pessoa de 50 anos de idade geralmente tem uma passada de 50 centímetros. Então, 5 mil passos por dia dá mais ou menos 2,5 km. Se você caminhar 2,5 km por dia, você sabia que você tem 40% de chances a menos de morrer de uma causa que seja oriunda da falta de atividade física, 40% de chances a menos, ou seja, você tem 40% de chances a mais de viver. Sim. Do que 99% da população mundial. Você entende? Então, assim, quantos passos você daria para viver mais? Sim. Se fosse um, você daria para viver mais, né? Então, assim, você tem a chance de fazer por si mesmo sem necessitar da dor. Você pode, porque motivação, nós que trabalhamos com isso, né, Clima, tantas Sim. e tantas vezes, a gente sabe que a inspiração acontece, mas ela acontece, é curto prazo, né? Você vai lá numa palestra do Bonato, lá na palestra do Clima, a gente fala lá para 400, 1000 pessoas. Cara, uma semana depois, 500 lembram, 2 semanas depois, 200 lembram, 1 mês depois, se 10 lembrarem de você, é muito, né? Então, assim, como que eu faço para ter motivação, né? Porque você falou do propósito, né? E muitas vezes é você se inspirar pelo exemplo de alguém. Exato. Né? Então, pô, quem é o meu exemplo? Por exemplo, vou te fazer uma pergunta. Quem é, assim, muita gente fala o Ayrton Senna, né? Que são pessoas, sempre os expoentes.
Mas no que você conseguiu? Como que você saiu assim disso? Eu sei que foi pela dor, foi pelos espasmos, pelos desmaios. Ninguém quer sair andando na rua e desmaiar, né? Fica com medo. Quem tem medo sabe o que tem que fazer, né? Ainda mais com filhos pequenos, família para sustentar. A gente dá os nossos pulos, né? Mas assim, Exato. tem um algo a mais, cara. Tem um algo a mais, né? Eu acho que assim, o que que te tirou realmente ali e falou, cara, agora sem falar de maratona, tempo, tal, que eu acho que ponto número um que você pensou foi melhorar a tua qualidade de vida, né? Foi melhorar a qualidade de vida. E teve um episódio que, como eu trabalhei sempre em grandes organizações, eu sempre fiz meu check-up anual, né? E todo ano o meu médico lá do check-up falava: olha, Luciano, tá tudo bem e tal, mas, cara, você ganhou peso, que é o que você tá falando, né? Bona, eu cheguei a pesar em 2015 83 quilos. Eu te conheci, você era um jovem barrigudinho. Sim, eu pesava 83, hoje eu peso 71, cara. Eu perdi 12 quilos. Na verdade, eu perdi 13 quilos e ganhei massa magra, né? Então, assim, é um negócio, você fala assim, caramba, que coisa louca, né? E aí eu fazia o check-up todo ano e tal, e o médico sempre falava, cara, terminava lá, fazia todos os exames, falava: olha, Luciano, tá tudo bem e tal. 34, 35, foi 37 anos, né, que eu tinha. Então, até então, tudo bem, só tá com sobrepeso e tal, não sei o que, beleza. Quando eu comecei a ter o problema de saúde, eu voltei, né, porque eu fiz um monte de exame, não deu nada, voltei nesse médico do check-up. Levei tudo para ele, mostrei para ele comparou aquilo com os anteriores e tal. E aí ele falou assim: ó, Luciano, eu já te disse isso algumas vezes, vou dizer de novo. Mas como ele já tinha uma certa intimidade comigo, ele falou assim: ó, você tem dois filhos, né? Eu falei: tem. Ele falou assim: você gosta bastante dele? Eu falei: cara, meu grande sonho era ser pai cedo, né? Eu falava com 15 anos de idade, eu falava: minha mãe, eu quero ser pai, eu quero ser pai. Tanto é que eu fui pai com 21 anos, né? O Lucas tem 22 já, né? 22, 22, 23. 22 anos. Vai É, fazer tá 23 agora, gigante. dia 1º de julho ele faz 23. E cara, o médico virou para mim do nada assim, de forma tranquila. Ele falou assim: cara, então curte eles bastante. Aí eu: caraca, por que você tá falando? Ele falou assim: ó, eu te disse, expliquei, né, ao longo do tempo aí, agora eu vou ser bem enfático contigo. O que você está tendo está num nível já muito alto de estresse, porque você com 37 anos está tendo desmaio. Daqui a pouco você vai ter isso não a cada 2 semanas, vai ser todo dia. Então você vai ter que começar a ter outras complicações. Então, no final da história, a mensagem subliminar que ele me disse é o seguinte: bicho, você vai morrer cedo e seus filhos, você não vai ver seus filhos crescer. Então, por isso que eu falo que a motivação foi pela dor, por causa do meu estilo de vida naquele momento. Mas o meu propósito naquele momento que ele mexeu, eu queria ser pai cedo. Imagina não conseguir curtir meus filhos, pô, na minha velhice. E tem um outro fator aí, né, Clima, que é o seguinte, né? Se não morrer, vamos lá, né? A gente está indo para um Sequela. extremo. Você imagina você ficar imobilizado com 37 anos de idade decorrente de um AVC. Exato. Você entendeu? Exato. O que que adiantou você ter todo o sucesso do mundo, né? Então, assim, eu quero puxar muito isso, dentro desse curso, dessa jornada que nós vamos fazer. É porque nós estamos aqui realmente falando de coisas muito sérias, sabe? Sim. Nós precisamos entender quais são os nossos sabotadores, né? Por que é que eu não consigo fazer as coisas? Por que é que eu Exato. não consigo ter disciplina? Em quem que eu coloco a culpa? Porque a culpa nunca é minha, já notou? Exato, eu transfiro o problema, é isso aí. É que nem numa empresa. Se você chegar lá para alguém que teve um resultado ruim, a culpa é capaz de ser tua, que é o CEO da empresa, que nem sabe o que está acontecendo muitas vezes lá de cima, né? Tem as pessoas que têm que tomar conta, mas a culpa é porque a universidade está situada num lugar que pega muito sol. Pois é, você está em Aracaju, meu amigo, entende? Então, assim, tem os sabotadores, tem os vilões. Tem a autorresponsabilidade, né? Os conceitos atrás disso. Eu acho que tudo isso eu quero tratar com bastante cuidado, sabe? Mas eu quero deixar uma mensagem assim: é possível de você escolher e fazer aquilo que gosta. Porque quando a gente olha, por exemplo, um exemplo que nem o teu, é tão legal, cara, de o cara conseguir chegar e você se estruturou para fazer isso, né? Você achou Sim. aquilo que gosta, você foi atrás de pessoas, de aliados, né?
que te colocaram para cima, você se misturou com pessoas com a mesma vibe que você. Me lembro do Alex, lá em São Paulo. Sim. Né? A gente correndo, o Alex trabalhava com o Luciano, um cara que também era da mesma vibe, né? Eu fui até São Paulo só para acompanhar os caras na maratona, um negócio assim, superação de metas, de objetivos. Mas as pessoas podem achar aquilo, achar outros esportes que elas gostam, ou simplesmente caminhar. Infelizmente, exato, durante o período da pandemia, que nós tivemos aí todos os centros esportivos, academias, tudo fechado, né? Eu me lembro que eu lutava muito pela causa, não era para reabrir estabelecimento, por trás daquilo tinha a falta de atividade física da população, que poderia até piorar, né, os indicadores da pandemia. Então eu falava, gente, usem a máscara, vão para o ar livre, não se misturem, mas caminhem, nem que seja 20 minutos por dia, porque eu sabia, e depois os dados hoje mostram, né? Sim. Infelizmente, 96% clima das pessoas que faleceram de Covid tinham 4 ou mais comorbidades. Você sabia disso? É, eu fiquei sabendo. É bem gritante, né? 4 ou mais. Isso é um do CDC, né? Do controle de doenças dos Estados Unidos. Nós não estamos falando nem de Anvisa, vai, que você quer um dado mais americanizado, você acabou de receber, né? Mas assim, eu para mim, que as pessoas sedentárias tinham mais chance de vir a óbito. Mas eu não sabia que eram 4 comorbidades. Isso me assustou. É. Então não era só obesidade. Era obesidade, a pressão alta, a síndrome metabólica, a... Cara, era colesterol. Cara, sim, 4 ou mais. Sim. É. Né? Então eu acho que as pessoas têm que procurar e alguma atividade que elas gostam. É impossível que... Todo mundo gosta de ficar deitado no sofá, rapaz. Alguma coisa tem que gostar. Exato. Né? Agora, você falou de uma coisa, Bona, que me fez lembrar aqui um negócio interessante. Você falou de sabotadores. Né? É, que a gente, às vezes, transfere o problema para o outro, né? E isso porque a gente não tem, às vezes, a resiliência necessária para fazer as coisas. Mas isso aconteceu comigo, porque no início, eu lembro que a corrida, para mim, nunca foi algo que me chamava muita atenção. Por quê? Porque eu sempre gostei, na minha infância, na minha juventude, de esporte coletivo. Eu não gostava de esporte individual. Por quê? Porque como a característica minha é de ser comunicativo, de estar perto de pessoas, só ficar correndo, aquilo me deixava... Cara, esse negócio não serve. Igual natação, também não gosto de natação. Por quê? Porque fica ali dentro da piscina, sozinho. Então, eu acho que um negócio... Para mim, tem que ser esporte coletivo, né? E aí, no início da corrida, quando eu estava lá, sozinho... Cheio de dor, porque eu não estava preparado. Aí a culpa era minha, mas não podia transferir para ninguém, né? Mas aquele momento, eu lembro muito bem que eu falei assim, cara, não vou fazer corrida, velho. Teve um momento que eu falei assim, não vou correr, porque isso não vai me satisfazer. Vou procurar outra coisa, né? E aí, o que me chamou, o que me fez mudar e acabar com esse sabotador, que eu estava me sabotando, porque eu estava tentando fazer, ó, tô com dor. Não é um esporte que tem muita gente que se relaciona, né? Por quê? Porque eu não tinha criado ainda a minha... Tua galera. A minha galera, a minha tribo, né? E isso é interessante, porque aí eu comecei a descobrir algumas coisas. Então, descobri aplicativos, descobri grupos de corrida, fui descobrindo as coisas. Mas, cara, não, dá para fazer, né? E aí, como me motiva eu evoluir e melhorar a minha performance... Dentro desses aplicativos, eu comecei a ver lá, poxa, ó, tem um cara que corre 200. Putz, eu vou chegar no 200 do cara. Né? E aí eu ficava brincando com ele e tal, não sei o quê. Então, assim, perceba, essa questão do sabotador, independente de ser corrida, viu, quem está assistindo a gente aí, você tem que tentar neutralizar rápido isso. Por quê? Porque isso pode te prejudicar no que você vai fazer. E não é só na atividade física, qualquer coisa na sua vida. Mas, como o Bonato falou, e aí acho que aqui tem que ser esse alerta, né, Bona, pelo que você está falando, o propósito do seu projeto é realmente ajudar as pessoas a ter qualidade de vida, isso é algo que você não pode postergar. Você pode postergar, sei lá, ir no cinema, você pode postergar assistir uma série, mas cuidar da sua saúde, não pode abrir mão disso. Porque, às vezes, é o que você falou, se a pessoa fizer todos os dias 2,5 km, cara, não vai pesar para ela e ela vai ter uma melhora na qualidade de vida, né? Eu lembro de um episódio, você estava aqui até, te chamei para vir aqui em casa, você veio, e minha mãe estava aqui, não sei se você lembra. Boa, e você, boa, né? Foi pouco tempo. Foi pouco tempo. E mamãe estava aqui,
E ela chegou, cara, com alguns problemas. Aí eu fui, não, mamãe, vai caminhar, botei ela para caminhar. Aí arrumei um personal, botei um personal para vir em casa fazer alguns exercícios com ela. Peguei o fisioterapeuta e falei, bicho, eu preciso que você faça com ela para trabalhar essa questão de alongamento, flexibilidade, fortalecimento dela também e tal. Alinhou com o personal, com a caminhada, com a alimentação. Cara, eu lembro muito bem que você falou para mim, Luciano, cara, tua mãe, ela deu um tropeção ali e, cara, ela nem caiu, velho. Ela conseguiu se equilibrar. Minha mãe tem 68 anos, pô. Então, assim, você fala assim, caraca, velho, não tem idade, mas se você começar desde cedo, você prolonga, como você disse muito bem, né? E aí, depois, de novo, volta a falar, né? Depois você consegue passar por esses sabotadores e começar a ter a resiliência, porque não é fácil, às vezes. Tem dia que eu acordo 4 horas da manhã, Bono, para correr, 4 e meia, cara, assim, eu falo, putz, Grilo, podia ficar dormindo mais um pouco, né? Mas depois eu penso, falo assim, cara, se eu deixar de fazer minha corrida, puxa, meu dia, às vezes, vai ficar, né? Vou passar por algumas estresse, algumas coisas. E a corrida é um momento que tô só eu ali naquele momento e tal, que tem a questão da atividade física, mas é um momento para eu pensar em uma série de outras coisas. Utilizo para rezar, Bona. Eu fiz agora, fiz a quaresma. Sim, agora. Fiz a quaresma, acompanhei, coisa linda, velho. A quaresma toda eu tava na preparação para Boston. Eu falei, cara, eu vou correr todo dia, 4 horas da manhã, rezando, pô. Então, botei aqui o celularzinho com fone de ouvido e rezava o rosário todo dia. Quem nunca fez isso? Olha, eu vou dizer uma coisa para vocês. Talvez não tenha lugar melhor para você rezar do que correndo. Porque, exato, tudo bem, você pode ir para a igreja, tá lá e tal, mas não é igual, porque a liberação hormonal que você tem enquanto você está correndo, a endorfina, a serotonina, os hormônios da felicidade, né? Eles acontecem enquanto você está correndo. Cara, as melhores decisões, eu sempre falo isso na minha casa para a Carol, né? Para minha esposa, a Carol, falo, as melhores decisões que eu tomei na minha vida foram correndo. E uma delas, inclusive, eu estava do teu lado, né? A gente estava correndo em Aracaju, eu falei, pô, que foi a venda da minha academia, e eu estava pensando muito, e conversei com você e tal. Mas as pessoas não têm a noção, né? E eu vou te dizer, isso você consegue com outros esportes também. Você não, é o que eu estou tentando dizer, você não precisa sair correndo, né? Você pode... Não. O meu sogro, Clima, ele infelizmente ele está com câncer de próstata. Você sabe qual é a maior reclamação dele? É óbvio, né? Passando por quimioterapia, todos esses problemas. Mas o que tem ajudado ele? Ele sempre foi muito ativo. Ele está com 70 anos de idade, sempre foi muito ativo. Então ele é forte, ele está aguentando bem o baque, mas sabe qual que é a tristeza dele? Não poder jogar, ele chama o ping-pong dele no clube com os amigos, que é o tênis de mesa. Sim. Ele era da seleção master do tênis de mesa do clube Thalia aqui em Curitiba. Cara, para quem nunca jogou tênis de mesa... Vai lá, pega um velhinho desse de 70 anos e vai lá bater uma bolinha para você ver o couro que você come lá. É difícil, fisicamente falando. Então, assim, você veja, mesmo num momento tão difícil para ele, ele fala, cara, putz, eu gostava de bater minha bolinha lá. Aí agora ele foi liberado, ele é torcedor do Atlético Paranaense. O esporte está na vida dele, ele foi no jogo. Rapaz, esse cara rejuvenesceu 10 anos porque ele foi no jogo, viu o Atlético ainda ganhou o jogo. Então, você imagina. Então, isso que você está falando, cara, para mim, é muito importante que as pessoas tenham isso na cabeça, cara. Que não é muito mais do que só praticar atividade física. Você transfere para a tua vida pessoal, profissional, para onde você está inserido. E aí que eu acho que é o teu grande legado aqui, né, para mim, como treinador teu, né, é o teu exemplo, né? Você hoje inspira outras pessoas que estão ao teu redor a serem iguais a você, no sentido, não precisa ser o maratonista, mas no sentido de cuidarem da qualidade de vida. Eu vejo muito isso. Quando eu estou em Aracaju, quando eu vou te visitar, eu vejo a quantidade de pessoas que você consegue movimentar. Sim. Não, e engraçado isso, por isso que eu estou falando, né? O sabotador lá atrás era a falta de pessoas, né? Como eu coloquei a corrida como algo importante, tem gente que nem corre, pedala, né? O caso do Domingos, por exemplo. Sim. Cara, e às vezes eu vou correr, ele marca, vai pedalando, eu vou correndo lá dele, ele vai conversando, né?
Mas no meu aniversário, vocês... o Domingos é um caso que, assim, eu vou falar para você, cara. Eu tive em novembro de 2020 em Aracaju, com o clima, voltei em novembro de 2021. Quando eu olhei para o Domingos, eu de verdade, eu não reconheci o colega de Sim. trabalho dele, só pedalando. Ele emagreceu quantos quilos? Não, ele perdeu mais de 30, mas ele fez, ele focou. Eu lembro muito bem um dia que eu estava conversando com ele e ele falando, porque ele estava, olha só, motivação pela dor novamente. Ele teve um problema, um acidente no pé, teve uma fratura e tal, uns anos atrás. Só que ele ganhou peso, o que aconteceu? Esse aumento de peso começou a prejudicar o pé, ele pisava com dor, né? E aí foi fazer um check-up e teve um monte de problema também no check-up. Aí ele chegou um dia e falou: Domingos, cara, foca na sua saúde, cara. E aí ele começou, fez nutricionista, academia, pedalando, tal, porque não pode correr, né? Mas ele pedala. Ele pedala, sei lá, 3-4 vezes por semana. Sim, ele perdeu mais de 30 quilos, cara. Ele perdeu mais de 30 quilos. Mas aí, uma coisa interessante, que aí, no caso, as pessoas veem você, aí vê um Domingos, vê o Salminho também, que é outro colega que trabalha também, que focou só em caminhada. Esse é um exemplo bom agora. Ele não corre porque ele tem dor no joelho. Então ele caminha todo dia. Todo dia ele caminha pelo menos uma hora. E ele botou, sabe como meta? Qual foi a meta dele? Perder 100 gramas por dia. Ele perdeu 33 quilos em um ano e meio. Foco, né, meu amigo? Foco. Hoje em dia, hoje nós estávamos na reunião, até a fundadora virou e falou assim: Salmínio, quem te viu e quem te vê, né? Então, perceba. Né? Isso é muito legal. Então, essa questão do sabotador é fundamental você tentar neutralizar. E aí, quando você consegue essa alternativa para neutralizar... Hoje em dia, pelos aplicativos de corrida, grupo de corrida, cara, eu acho o máximo, entendeu? E fico brincando, porque assim, como eu sou competitivo e tenho o foco de melhoria dos meus resultados, eu tenho lá já as pessoas que a gente está no mesmo aplicativo. E aí fica ali um zoando o outro. Ah, eu já corri tanto, e você? Não sei o quê. E aí cada um vai vendo ali e tal. Então vai motivando. Teve uma vez, um mês, cara, um maluco, meu amigo meu, chama Garrido. Rapaz, eu lembro muito bem disso. Ele falou assim: ah, eu vou correr. Ele ia fazer 41 anos, ele botou como meta na época, isso foi 2019, eu acho, se eu não me engano, acho que foi 2019. Ele falou: vou correr 410 quilômetros. Falei: você tá maluco, Garrido? 410, bicho, nunca tinha corrido. Ele falou: correr 410 no mês. Eu falei, Garrido, você é doido, velho. Aí ele falou assim: vamos, topa o desafio? E a gente já tava acompanhando um ao outro há muito tempo, né, no aplicativo lá. Aí eu falei: rapaz, é muita coisa e tal. Aí eu liguei para você, não sei se você lembra disso, porque estava na preparação para a maratona de Chicago. Falei: não faz isso, não. Foi. Rapaz, só que aí começou. Corre 10 no dia, 12, 20, não sei o quê, não sei o quê. Cara, chegou uma hora que ele corria de manhã e de tarde, velho. E aí eu falei: você começou a fazer igual, eu me lembro que você começou a fazer igual, eu entrei em desespero, rapaz. Foi, eu comecei com... Cara, eu lembro, Bona, teve uma semana que eu corri 160 quilômetros, pô. Corri 2 dias, 80 quilômetros, 25 de manhã, 15 à tarde, 25 de manhã, 15 à tarde, pra bater o cara. Aí eu corri 500 quilômetros no mês e ele correu 490. Aí eu ganhei dele ainda. Né? Okay. Mas, de novo, olha que legal. Né? Você, de uma coisa que poderia me sabotar, porque eu não gostava... Disso eu fiz uma comunidade, eu diria assim, que hoje me permeia. Então, tem pessoas. Tem um amigo no Panamá, mandou mensagem para esses dias: bicho, quando eu vejo seu Strava aqui que você já correu, eu saio para correr. Eu falo: putz, olha que legal, cara. O cara tá lá na América Central, nem sabe, né? Nem sabe o que tá acontecendo e assim as pessoas estão se inspirando, né? Você vê, exato, que é uma inspiração pelo exemplo, né? E você falou um tema interessante também, assim, da questão da inspiração pelo exemplo. Como eu tive aí algumas perdas na família e tal, eu fiquei um tempo sem assim, acompanho a rede social e tal, mas fiquei sem postar, fiquei, sabe? E aí deixei de postar até as corridas, né? Rapaz, você acredita que eu recebi cobrança das pessoas? Várias pessoas mandaram mensagem: pô, Clima, aconteceu alguma coisa, cara? Porque, cara, as suas postagens que me motivam, velho. Eu falei: caramba, que coisa, né? Você nem sabe, às vezes, que está influenciando e ajudando uma pessoa, né? E, cara, eu posso dar outros exemplos também, né, Bonato? Sim, de pessoas que, ao me seguir, começaram a se motivar e depois falaram assim: não, mas eu quero melhorar. E eu indiquei para você, né? E tem vários exemplos, né? O Maurício Galvão é um exemplo. Galvão, Marcelo.
Marcelo, o E tem bastante. Estoco, o Tem, pô, Joaquim. Joaquim, tem muita Cara, gente. assim, eu fico mega feliz porque. E cada um deles colocou sua meta, seu propósito e tal. Pô, vibrei agora com o Galvão fazendo lá 3:10 na maratona, cara, poxa. E um cara que virou para mim e falou assim: ó, Clima, eu tô meio frustrado. Ele falou para mim: tô meio frustrado porque eu não baixava de 3:40, né? 3 horas e 40 na maratona. Acho que a melhor maratona dele tinha sido 3:45, se eu não me engano. 3:45 quando ele me procurou. Então, assim, aí hoje eu vejo ele fazer 3:10, eu falo: caraca, velho, olha que coisa bacana, né? E de novo, claro que ele tem um propósito, né? Pode ser que as pessoas que estão nos ouvindo aqui não seja este propósito, mas o propósito que tem que ter na cabeça de todo mundo é que a vida é uma só, né, Bona? E meu finado pai falava uma coisa que era muito interessante, sabe, Bona? Ele falava assim: tem que aproveitar a vida, né? Ele falava assim: ó, você é e você não, você está e você não é, né? Ou seja, você está às vezes naquela condição, mas não é aquela condição. Por exemplo, eu estou o CEO, mas eu não sou o CEO, né? Não vou ficar a vida toda como CEO. Então, não pode deixar isso subir minha cabeça e tudo mais. E ele falava uma coisa assim: ó, meu filho, nunca esqueça que caixão não tem gaveta. A gente morre e não leva nada. Então, ó, viva a vida. Mais importante do que chegar no destino é a jornada, né? Ou seja, é você curtir pelo período que você caminhou, né? Pelo período que você viveu. Então, isso é muito importante. Se todo mundo tiver. E fico feliz de você estar com esse propósito, Bona, de fazer iniciativas como essa, né, de buscar conscientizar, buscar educar as pessoas. Não precisa ser corredor, não precisa ser nadador, né? Mas, cara, faça alguma coisa, faça alguma atividade que faça você mudar um pouco os seus hábitos, né, e por consequência dessa mudança de hábito, você vai ter uma vida mais saudável, né? Isso é fundamental, né, Bona? Eu acho que aqui nós estamos falando de atividade física, né? Por quê? Exato. Porque eu sou um especialista em atividade física, em exercício físico. Mas isso pode ser também através da cultura, Sim. de uma pintura, né? As pessoas podem achar as suas válvulas de escape, porque tudo, o corpo e mente estão conectados, né? O que eu estava falando. A gente tem que equilibrar muito. Hoje a gente vê o índice de suicídio, por exemplo, entre jovens crescendo, né? Pessoas que perdem esse propósito, né? É uma coisa impressionante os níveis de ansiedade, depressão na sociedade. E a atividade física, cientificamente, é comprovado que ela melhora, além dos teus indicadores de saúde, os teus indicadores mentais, Sim. né? A tua saúde mental. Então, a gente está falando de se movimente é por uma causa nobre mesmo, para você Exato. viver mais e melhor com mente e corpo balanceados. E isso se transfere para a tua vida pessoal e para a tua vida profissional. É, nessas formações que eu tenho feito, eu tenho visto muito o pessoal e o profissional, né? O familiar e o profissional. Sempre tem essa subdivisão assim. E eu, na minha cabeça, tem sim o pessoal, tem sim o profissional, mas tem no meio dos dois, tem o lazer, tem o hobby. Tem alguma coisa que ajuda a equilibrar esses dois pilares, Exato. entendeu? Porque se você pensar em equilíbrio, que é o que a gente espera da nossa vida, para qualquer lado que você for, você vai desequilibrar uma área. Se eu vou Exato. muito para o profissional, o que que vai acontecer com o teu pessoal? Vai ter problema. Desequilibra a tua casa. Né? Se você quer ficar muito colado dos teus filhos, você esquece do teu profissional, rapaz. Então, assim, você tem que ter esse equilíbrio. E muitas vezes essa atividade que está no meio é o que realmente leva o equilíbrio para a vida das pessoas, sabe? Eu tenho visto muito isso, né, no sentido de tentar achar esses gaps, essas oportunidades de equilibrar a vida das pessoas através da atividade física que eu entendo, né? Sei como organizar uma rotina, sei como indicar atividades que podem se encaixar a diferentes perfis. Então, esse exercício, inclusive, eu quero fazer durante a Desperte Saúde com as pessoas para que elas entendam que sim, dá para achar. E depois Sim. que você procurar bastante, uma hora você acha, entendeu? Você vai jogar Exato. o ping-pong, você vai caminhar, você vai correr com o clima, vai competir com ele no Strava lá no aplicativo, ou sei lá, cara, simplesmente você vai
é andar de bicicleta lá com o nosso amigo Domingos, entendeu? É, esse ponto é bem interessante que você está falando, Vela, porque, Bona. É, porque olha só que interessante. É, eu costumo, não sei se você lembra, já foi em circo, né? Circo não tem aquela atração que o cara tem aquelas varas e bota o prato lá em cima e fica batendo ali? Girando, aham. Girando ali para o prato fica equilibrado e não cair nenhum prato, né? Na nossa vida, é bem isso que você falou, esse equilíbrio é como se fosse a vara com o prato. Então, no meu caso, tá? No meu caso, primeiro, Deus. Né? Então, a primeira coisa é Deus. Assim, no primeiro pratinho meu que eu tenho que cuidar ali é Deus. Né? Segundo, a família. Né? Ali, o pratinho ali da família é importante. Terceiro, o trabalho. Né? Quarto, a saúde. Quinto, os amigos. Né? Então, você vai ali, você tem que... Ah, Deus, vai lá, você vai ter que ir na missa todo domingo. Então vai lá, dá uma rodadinha lá no pratinho do domingo, lá da missa, pô. E reza durante a semana em casa, mas vai lá domingo na missa. A família, pô, você tem que dar atenção, né? Eu tenho combinado, por exemplo, minha esposa. Cara, minha esposa é uma guerreira. Ela me acompanha em tudo. O dia que eu tenho que fazer longão de 30 quilômetros, bom, eu saio 3 horas da manhã pra correr, porque era Aracaju muito quente. Então eu saio 3 horas, 2 e meia da manhã, eu tô saindo de casa. Cara, 5 horas da manhã, ela tá lá no arco, lá com um Gatoradezinho pra mim lá, velho. Eu sei, rapaz, eu sei. Já passei por essa situação, até quase caí, de tão assustado que eu fiquei. Rapaz, o que você tá fazendo? Então, imagina. Então, assim, o combinado com ela é, cara, dado que eu tenho que cuidar do pratinho família, cara, o combinado com ela é o seguinte, ó, ela me ajuda em tudo nessa questão do meu propósito da família, da corrida. Mas, cara, eu cheguei em casa, posso estar depois da maratona, morto. Ela fala assim, meu bem, eu queria sair para almoçar fora, eu queria ir no shopping. Cara, não vou reclamar, vou junto com ela, posso estar morrendo, vou engatinhando, mas eu vou lá, entendeu? Porque tem que dar atenção. Ah, precisa ajudar a Milena na escola. Cara, vou ajudar, entendeu? É a mesma coisa do trabalho. Então, do pratinho do trabalho, é a mesma coisa. Você tem que ir lá dar o giro na varetinha para o pratinho não cair. Né? Os amigos, mesma coisa, cara. Foi uma preparação com maratona. Eu tenho aqui um círculo de amizades aqui, bem grande aqui no condomínio aqui, os caras toda semana tem uma resenha. Mas, cara, pra maratona, até virei pra eles, galera, esse período aqui eu não vou ficar vindo todo dia. Né? E as pessoas têm que entender também, né? Mas se você vai lá na hora certa e fala assim, ó, dá a rodada no pratinho, o pratinho tá rodando lá na vara. Uhum. Opa, o clima é nosso amigo, ele tá só focado agora em outra coisa. Roda, né? O pratinho, gostei da rodada do pratinho aí. Essa. Exato, então você tem que saber quais são os pratinhos que você tem que dar lá, rodar e fazer o equilíbrio entre eles. Porque se você rodar demais um dos pratinhos, vai cair. Se você rodar de menos, vai cair. Tem que saber dar a rodada com a tensão correta para que todos fiquem equilibrados, entendeu? É, sensacional. E vou te falar, Clima, que na nossa última aula, nós vamos estar com o professor de PNL, Master Training de Programação Neurolinguística, de Newborn. Esse cara vai dar algumas dicas de rodar pratinho para nós, mas ele vai mais na base, né? Ele Legal. Vai ensinar, talvez, a gente a construir a varetinha, Sim. né? Para equilibrar o pratinho. Porque ele sempre fala... eu converso muito com ele. Ele sempre fala que tudo tem um começo. Ele é daqueles caras mais... Fala, tudo tem um começo. E, geralmente, a gente erra a origem, da onde a gente quer. Por exemplo, eu falei para ele, como que cria uma cultura do hábito? Ele já olhou para o lado e falou, não é criar a cultura do hábito, é você se restabelecer como ser humano. E aí já vem uma linguagem completamente diferente. Então, eu acho que esses papos, né, o que eu acho legal de estar aqui com você? Porque é prático mesmo. Sim. Não é história para boi dormir, é um cara que foi lá, passou pela dor, fez, aconteceu, e o mais legal, né? Teve resultados gratificantes com isso. Exato. Tá feliz com o que conquistou e ainda tem muito a conquistar. Exato. Então, assim, Clima, para a gente ficar dentro do nosso tempo aqui, né? Eu queria te agradecer muito, cara, por esse bate-papo. Você sabe que você é um amigão meu do coração, aí, uma pessoa que eu respeito, admiro você, tua família toda. Realmente, eu gosto, eu não gosto, né? Eu amo vocês. Então, agradeço mesmo de coração a tua participação. E, cara, deixa a tua mensagem final aí de inspiração, já que você é inspiração para tantos, né? Deixa uma mensagem de inspiração para as pessoas aí, meu amigo. Bom, primeiro, Bono, eu quero te agradecer, né? E te parabenizar por essa iniciativa, né? Eu sou muito grato a Deus por tudo que tenho,
mas sou grato também a Deus pelas pessoas maravilhosas que Ele coloca no meu caminho. E você é uma delas, com certeza. Você, sua família, né? Porque, além de ser um grande amigo, é uma pessoa que me motiva, me incentiva a superar os meus limites, né? E isso me faz ficar melhor, né? Então, isso eu sou muito grato. Então, muito obrigado por tudo. Que Deus continue te abençoando e parabéns, né? É, saiba que eu vou ser um apoiador dessa sua iniciativa aqui. Vou divulgar ainda mais o seu trabalho, porque cuidar das pessoas é um propósito de vida que eu tenho, né? E se eu puder cuidar das pessoas, ajudando ela a ter uma condição de saúde melhor, vai ser muito gratificante também. E para as pessoas que estão nos assistindo, né? Não deixe que as crenças limitantes façam com que você não atinja o seu objetivo, o seu propósito, né? Em algum momento, algumas coisas que me limitavam, me travavam, e isso acaba me cerceando de realizar coisas muito maiores, né? Então, eu fico muito feliz de poder estar contribuindo aqui, mas saiba que cada um de vocês que está nos assistindo aqui tem o seu potencial, o seu limite. E vá buscá-lo, vá superá-lo, na verdade, né? Porque você, com certeza, vai ser capaz, né? Eu lembro, Bonato, não sei se você se recorda, mas eu fiz um propósito, né? Que depois dos 38 anos, eu ia correr todos os meus anos em quilômetros, né? É verdade. E tenho aí, desde os 38 até agora, foi os 44 e corri 44, até os 50, tá? E até os 50, chegar a 50 maratonas. Fechei agora em Boston, minha 28ª maratona, então faltam só 22 aí, em 6 anos. Então tem que correr 22 maratonas em 6 anos, essa é a minha nova meta, nova proposta aí. A parte boa é que eu vou ter emprego por mais 6 anos. Clima, obrigado, irmão. Boa noite para vocês aí, brigadão. Obrigado para quem nos assistiu, acompanhou essa hora aí, super agradável. Do lado de uma pessoa que doou uma hora do seu tempo, uma pessoa profissionalmente também muito importante, que a gente pode tirar isso e colocar em prática na nossa vida profissional também. Então é isso, gente. Fiquem ligados aí, nós temos mais uma live depois. Lembrando só que os comentários, nesse momento, eles estão fechados, porque a nossa última live nós vamos fazer ao vivo, tá? E aí as pessoas vão poder interagir com a gente ao vivo, com o chat aberto, e as pessoas vão poder interagir nessa live do dia 7/6, vão poder interagir com a gente através dos comentários, tá? Então, fiquem tranquilos aí que vocês vão ter a oportunidade dessa última aula, na aula 04, com o professor Edilney Bones, de fazer os comentários, mandar perguntas, respostas, enfim, fiquem à vontade também para, pelas mídias sociais, talvez, né, seguir a gente e mandar suas perguntas aí no meio do caminho, que, de acordo com a nossa disponibilidade, a gente vai responder também. Beleza? Então, vamos lá, gente. Desperte Saúde, tá aí. É a nossa jornada em saúde e vamos em frente, Clima. Vamos cuidar das pessoas física e mentalmente, vamos junto, que acho que essa missão aí é para poucos e a gente está fazendo parte dela. Valeu, meu amigo. Aí, conta comigo, tudo de bom, valeu. Um abraço, foco, obrigado. Total. Foco no que é foco e foco na saúde. Boa, vamos nessa. Um abraço.